Tá ao vivo e a cores aqui na Entus Dança em Novo Hamburgo, junto com o Alex, esse grande artilheiro do futebol nacional. É isso? Não tem nada. Esse grande bailarino, ator, é... Não, também não é, não, né? É só bailarino. Chega. Tá bom pra ti? Chega, mas é um dos melhores que eu conheço, grande amigo Alex da Entus em Novo Hamburgo. E a gente está aqui hoje para fazer uma matéria muito bacana. Olha, a gente participou há pouquinho aqui de um ensaio do pessoal. O pessoal já se preparando, estamos em fevereiro, gente. O pessoal já está tirando as gordurinhas, né? Aquilo que adquiriu agora, janeiro e fevereiro, vem para a dança, né? Muitas gorduras. Eu tô vendo, nada de gordura aqui. Aliás, a minha inscrição, eu faço lá embaixo depois, é isso? Pode fazer lá embaixo, a tua vaga já tá garantida, só tem que vir. Tá. Próximos capítulos, fazendo aula. Entus Dança, como é que tá, Entus? O que que tá acontecendo? Tem novidades nesse ano, Alex? Bom, esse ano pra Entus é um ano muito especial, porque são 10 anos de escola. Encheu as mãozinhas de dedo, então, as duas mãozinhas. E para começar os 10 anos bem, nossa primeira atividade é uma apresentação na Disney. Na Disney, Alex? Sim, estamos embarcando no dia 4 de março na Disney. Dia 7 estaremos dançando no palco da Disney em Orlando. Caraca, meu! Como é que aconteceu esse convite? Como é que foi isso? Esse convite surgiu de vários festivais que a gente participa. Nós participamos o ano passado no Festival Internacional de Hip Hop, em Curitiba. Daí o pessoal, os olheiros das agências que trabalham direto com a Disney, olharam o grupo, acharam interessante, fizeram contato e daí a gente começou a conversar e amadurecer a ideia. Até porque quando um grupo, alguém chega e diz, tu quer dançar na Disney? Uau. Tipo, a gente fica meio que, como assim dançar na Disney? Daí, então, entramos em contato, vimos tudo certinho, se era tudo verídico, que hoje em dia, né, vai saber. Claro. Então, e daí a gente fechou a parceria e agora, dia 4, estamos indo pra Disney. Que tipo de música, que figurino, vocês vão assistir de Pateta, Mickey, essas coisas? Não, nada disso, né? O que vocês vão levar pra lá? Música brasileira, hip hop, sei lá. A escolha do repertório foi uma coisa bem interessante, porque nós somos aqui do Sul, então eu pensei assim, vamos levar uma coisa nossa. Na Disney eles têm algumas coisas que assim, isso pode, isso não pode, então são muitas regras. Então, como ficou o nosso repertório? Samba, música pop brasileira, hip hop brasileiro, funk. O funk brasileiro vai causar na Disney. Então, assim, claro que sempre feito com tudo muito bom gosto, né? Prezando o que a escola acredita. Então, assim, tudo de muito, tudo muito bem feito.
com o talento do pessoal. E bem importante, a galera que está indo são mães que dançam, são filhos que dançam. Então, nós não pegamos só a elite dos bailarinos. A gente fez um convite geral para a galera e daí foi fechando. Algumas mães vão ir, alguns filhos vão ir. Pessoal, quantas pessoas já tem para ir, Alex? O grupo total da Ento são 20 pessoas. Dançando são 15 e nós temos um cantor, o Lipe, ali de Voti, que ele vai cantar. Então, até é uma coisa diferente que eles meio que se preocuparam também, mas a gente vai estar levando não só o grupo que dança, mas também alguém para fazer um som ao vivo e a galera dançando junto. Cara, eu tô muito orgulhoso mesmo de vocês. Ó, Novo Hamburgo sendo representado na Disney com a Entes. 10 anos de uma escola de dança aí em Novo Hamburgo. A gente que já conhece as outras escolas, que já estiveram, já passaram pela cidade, que ainda continuam algumas delas, a dificuldade que é, né? Mas hoje a Entes é referência na cidade de Novo Hamburgo. E essa referência tá levando Novo Hamburgo, Entes, Alex e companhia, levando para Disney, gente. É bom demais. Se alguém mais quiser ir ainda, dá para ir, do pessoal da Entes? Como é que é? Só o ano que vem, se o convite for refeito. Mas a gente fez uma... nós convidamos o pessoal, mas como tem toda essa burocracia, passaporte, visto, e é uma burocracia, então assim, a gente não tem... E como tá em cima, né? Agora a coreografia toda pronta, agora é só ensaiar. E dia 7, nós vamos colocar nas nossas redes sociais, vamos avisar direitinho, então procurem ali no Face da Entes, o site da Entes, que a gente vai procurar fazer uma transmissão ao vivo, direto de Orlando, para o pessoal de Novo Hamburgo assistir. Bom, e além disso, quero combinar contigo o seguinte, tu vai gravar imagens para nós para o programa TAR. As imagens que as mães gravarem, o pessoal gravar, vamos trazer, botar com exclusividade no programa. O que, que tu acha? Pode ser? Com certeza. Essa é a Entes, gente. Esse é o programa TAR, sempre com as grandes novidades da nossa cidade, valorizando a cultura da nossa cidade. Boa viagem, Alex! Vamos que vamos! É Novo Hamburgo! Galeto Pio Bono, o mais gostoso da cidade. Espera por você no almoço ou no jantar. Quartas à noite, promoção, casal paga 1,5 no rodízio. Desconto para reservas.
Carnaval Vermelho e Branco, 34 anos, ao ver o rosto, nosso presidente. Fala aí como é que tá a expectativa do baile. Grande amigo Rodenbusch, é uma festa maravilhosa, acho que a Sociedade Ginástica mantém essa tradição. 34º Carnaval, uma festa incrível, esperamos aí no mínimo 2.500, 3.000 pessoas no salão. Os jardins estão cheios, os aquece estão bombando. Acho que é uma festa incrível. Acho que a Sociedade Ginástica mantém essa tradição. E a gente está aí para fazer a alegria do povo, trazer o povo para cá para se divertir. Alfeu, lá fora, nos jardins, tem muita gente. Eu acho que deve ter mais de 3 ou 4 mil pessoas lá fora. Será que se esse pessoal todo entrar, não vai dar para... Não cabe todo mundo aqui dentro. Mas tá lindo lá fora a festa. Cada vez melhor lá fora também, né, Alfeu? É, a gente tem procurado a cada ano melhorar. A gente tem feito uma logística bacana. Hoje são 8 aqueces aqui no pátio. E todos estão aí, acho que muito satisfeitos, estão bombando. E com certeza eles têm a festa deles e não vão todos subir para o salão, até porque não tem espaço para todo mundo. Mas eles vêm para cá para ser feliz e para se divertir e para viver o carnaval, que é uma festa maravilhosa. Sociedade Ginástica, Carnaval Vermelho e Branco, Carnaval Tamanho Família! Carnaval Vermelho e Branco, Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. Tem um encontro, Daniel Miller. Cada vez melhor, Daniel. Tudo bem, cara? Cada vez melhor. Uma alegria te encontrar, Fernando. É, todo vermelho e branco que a gente pode, vem. E todo vermelho e branco que eu venho, tá o Fernando aqui fazendo sempre a cobertura. Como é legal, na nossa comunidade, te ter fazendo esse tipo de cobertura, Fernando. Eu tenho maior admiração por ti. Te tenho como um professor e te ver hoje aqui é mais uma alegria. Cara, esse é um dos grandes líderes da nossa comunidade, palestrante, está expandindo cada vez mais, não só Novo Hamburgo, para tudo que é lugar agora, né, Daniel? É, tem um ditado que diz o seguinte: o que, que você quer? Quem tem o que você quer? Então é importante descobrir quem são os mestres que têm aquilo que você quer. E eu encontrei Tony Robbins, T. Harv Eker, alguns estão fora do Brasil, outros estão em São Paulo. Eu agora, dia 17, estarei com o Dr. Laí Ribeiro, que é um mestre pra mim. Nossa, então, é um cara da minha... Esse é da minha juventude, cara. Grande líder. Dr. Laí está trabalhando palestras na área da saúde. E eu disse, quero fazer o que o senhor estiver fazendo, porque aí tem que seguir essas pessoas. E eu comecei um projeto agora, com uma mentoria no centro de São Paulo, um grande empresário, ligado a um dos maiores comunicadores... É, da TV Record e tal. Então, estamos fazendo muita coisa aí. Realmente, o ano de 2017 promete. Eu sempre digo, pense grande. Às vezes aqui, né, em Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos, a gente às vezes pensa muito regional, pequeno. Pense grande. Daqui saíram muitas boas sementes. Quantos líderes, quantas pessoas maravilhosas. Pense grande, 2017 será cada vez melhor. Esse é o Carnaval Vermelho e Branco da Ginástica, encontrando amigos. Olha a canela que caiu do galho, cantou esses gritos e depois morreu. Olha a canela que caiu do galho, cantou esses gritos e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste, que esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a canela que morreu. Não fique triste, que esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a canela que morreu.
Carnaval vermelho e branco, Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo, 34 anos de folia. Mas há mais de 34, aos 40 anos, eu encontro o Raul Castro aqui na ginástica, fazendo carnaval aqui. Como é que é ser presidente desse clube e ver esse sucesso todo crescer a cada ano, rapaz? Ah, eu acho uma alegria que a ginástica, mesmo com sacrifício, mantém com muito esforço a hegemonia do melhor baile de carnaval do sul do país. Essa juventude, esse pessoal que curte carnaval, carnaval que vem se remodelando. Hoje tu vê um carnaval aí mais voltado ao samba, à música brasileira, enfim, retomando as suas raízes, e a comunidade dá a resposta à medida que participa ativamente. Eu adoro o carnaval, carnaval da brincadeira, carnaval da família, carnaval da fantasia, carnaval que tu vem, te diverte, brinca com as pessoas, bebe um pouquinho, mas esse não deve ser o principal, entende? Eu acho que é a brincadeira, o carnaval diz tudo. E a ginástica está de parabéns, né? Presidiu o clube já faz mais de 20 anos, né? E ao longo dos tempos vem se aprimorando, vem se adequando à alegria do pessoal mais jovem. Aos momentos políticos que passam o país também, passa por tudo, né? Eu acho que hoje dá uma esfriada, né? Hoje a Lava Jato se transforma numa Lava Alegria. Isso, né? Aí, e claro que as coisas continuam de novo na quarta-feira, mas esta é a maior festa popular do Brasil. Então, salvo aqueles maus hábitos, salvo agressão, salvo aquele pessoal que não sabe curtir legal o carnaval, nós temos que aproveitar. É a nossa festa, é a nossa maior festa, e nós temos que estar aí participando. Eu já estou quase indo para a turma da velha guarda, né? Mas qual não é o bloco, mas o bloco não vou largar. Não qual vou é largar. O bloco, aquele que tu me falou lá embaixo, o bloco da Bocha? Lá, não, eles vão fazer o nosso QG na sede da Bocha ali atrás, mas nós não desistimos, não tem conversa, não. Vai subir no gol. Meu, enquanto as pernas me carregar, eu vou estar aí. E que sucesso lá embaixo também. Antes, o pré-carnaval aqui no salão, hoje foi uma coisa de louco, né? Não, e o tempo ajudou bastante, né? Tá um dia ameno, né? Eu fiquei impressionado com a organização, cada um dos blocos, com suas bandas, seus atrativos, suas camisetas, tudo fluiu de uma maneira muito legal. Eu acho que o pessoal tá de parabéns. O pessoal da ginástica que organizou, o pessoal dos blocos que mobilizou esse pessoal todo, e isso certamente que é um grande motivo para que a ginástica continue trabalhando o carnaval. Raul Castro, vereador da nossa cidade. Quantas gestões tu já tá lá, Raul? Três ou quatro? Na Câmara? É. Não, é o quarto mandato como vereador e um como vice-prefeito. Quinto mandato público, é? É isso aí. Carnaval vermelho e branco, Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. O carnaval tamanho família!
vamos. Carnaval Vermelho e Branco, Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. E olha só quem a gente encontrou aqui. Raoni, da Banda Valente, tá junto conosco aqui também. Tá gostando do carnaval? Tu também curte o carnaval, Raoni? Tá demais. Essa é uma festa muito tradicional, não só no Brasil, mas em todas as cidades do Rio Grande do Sul. E a gente está sempre prestigiando e tentando participar dessa festa. Quais são os planos da Banda Valente para 2017, 2018, 2019, 2020? Nosso plano a curto prazo é dominar o mundo. A gente está lançando CD agora em março, então a gente tem muito trabalho a partir desse CD. São 8 anos de trabalho, de pré-produção desse CD. É um CD que a gente está com muito carinho por ele, zelando bastante. Então a gente espera trabalhar bastante com esse CD e levar nossa música para o resto do Brasil. Muito bem, rapaz. E tá curtindo o carnaval? Tu gosta de carnaval também? A gente gosta. Como eu falei, a gente sempre tenta prestigiar essas festas das cidades. Vermelho e Branco é uma festa muito tradicional aqui da região, uma das maiores do Rio Grande do Sul, e a gente sempre tenta estar presente nessas festas. Como é que foi tocar com o Paulo Ricardo, esse convite que surgiu aí? E agora, de repente, até pode passar mais alguma coisa acontecer por aí, quem sabe? É, sabe que eu mesmo estava falando com nossos amigos. Há muitos anos atrás a gente aprendeu a tocar violão, tocar, cantar com músicas do RPM. Hoje o cara convida a gente para subir no mesmo palco com ele. Deve ser o nosso arrepiar, né? Nossa, para nós é uma honra enorme, é um aprendizado e a gente tenta aproveitar tudo isso que eles têm de bom para trazer para nós, toda essa experiência. São dos poucos artistas que convidam artistas novos para compartilhar um palco. Verdade. E a gente fica muito feliz por essa oportunidade. Em maio ele vai estar no Rio Grande do Sul de novo e a gente vai estar com ele com certeza. CD no forno, saindo agora em março? CD agora em março, primeira semana, primeiro CD da Valente. 8 anos de Valente, o primeiro CD agora. Vamos lá, vamos deixar o rapaz pular um pouquinho de carnaval também. Obrigado, Raoni. Vamos que vamos. Banda Valente ao vivo e a cores aqui no Carnaval Vermelho e Branco. Vamos que vamos.
chegou a sua oportunidade e agora é a hora, hein? Atenção, vários atores, artistas, o pessoal de Novo Hamburgo que estava pedindo aulas de teatro para pessoal com mais de 25, 26, 27, 40, 50, 60, 70, 140 anos de idade. É a hora é agora aqui na Paranoia. Estamos abrindo um grupo com pessoas com mais idade, eu digo mais idade, porque senão eles vão me chamar aqui de idoso, e não é essa a nossa intenção. Então, tá sabendo, sábados à tarde, 2 horas da tarde, das 2 às 4, encontro marcado, estamos precisando de pessoas com mais idade para as nossas aulas de teatro, TV e cinema, para a formação de um grupo com mais idade, tá bom? Vem pra cá, vem fazer teatro e TV e cinema com a gente. É aqui na Paranoia, 25 de julho, 12:15. E anota o nosso telefone, tá aqui embaixo, ó. 3593-6947. Eu falei? 3593-6947. É a sua hora, é a sua vez. Agora, bicho, vai pegar! Agora, em março, no início... Só um pouquinho. Que março? Ficando pra Disney. Lá... Vamos lá pro futebol. Tô vivendo o dia a dia.